Beleza, mais uma do Juliano da JK. Hoje nós estamos com um Peugeot 307, tá? Esse Peugeot ele tá com uns barulhos cabulosos, uns barulhos sinistros. Ó, vocês viram? Um barulho meio de quando você vai tirar de primeira pra, ó, primeira e segunda, ele dá essa roncada boa. E tá com esse barulho na suspensão, ó. Parece que é do lado direito. Parece do lado direito. Pode ser coxim, ou pode ser pivô, pode ser coxim superior. A gente vai dar uma olhada. Ó, agora não tá fazendo. Outra coisa que eu diagnostiquei aqui andando com o carro é que quando você pisa meio fundo no freio, ele tá com um pouquinho de barulho nas pastilhas. Então a gente vai dar uma verificada aí como tá esse freio dele. Dá uma pisada meio forte. Vamos ver, ó. Ó, não sei se deu pra vocês escutar, ó. Presta atenção, ó. Viram? Então ele tá com um barulho meio estranho aqui quando você... Então tem 3 barulhos. Um barulho quando você freia. O segundo barulho em rua ruim, né? Rua esburacada, ele tá batendo bastante. E o terceiro barulho é quando você joga primeira e segunda. Você vai dar uma puxadinha na primeira e na segunda. Ó, escutaram? Ó, tem alguma vibração que ele tá transmitindo aqui pro... Ó, só em primeira e segunda que tá acontecendo isso. Ó, e esse barulho quando você passa em relevo. Beleza? Eu vou desmontar, vou lá dar uma analisada, uma verificada. Ó, eu vou dar uma verificada então no defeito e mostro pra vocês depois. Falou? Vamos nessa. Perdão. E aí? Resolvemos o problema, achamos, né? O problema, descobrimos. Ó, o carro é muito bonito, mas quando você desmonta tudo, né? O carro é bonito, carrão, pá, tal. Aí você desmonta tudo, vira o Frankenstein. Igual disse meu amigo Teobaldo, um vídeo dele. Ó, o problema do carro. Ó, olha como tá esse coxinho, ó. Rebentou, ó. Já Elvis. Já era, tá? Isso aqui transmite toda a vibração do motor, ó. Isso aqui faz um barulheiro lascado. Esse problema, a bieleta desse lado tá bem, ó. Tá escutando? Bieleta tá judiada. Então retirei aqui o suporte do motor. Suporte do motor, pessoal, não tem segredo, tá? Eu não filmei, mas ó, você vai precisar de uma Torx 16. Você vai precisar de uma Torx 16, um cabinho, um extensor. Você retira os parafusos, calça, lógico, calça o motor embaixo, tá? Calça o motor embaixo. Tirei o protetor do kart para poder calçar o motor. Solta o suporte. Acabou, resolveu. Esse foi um detalhe, né? O coxinho tá ali. Retirei o amortecedor para inspecionar. Retirei aqui a bieleta, ó. A bieleta tá ruim, vou trocar o par. Aí a gente... Tirei aqui o coxinho para dar uma inspecionada. O coxinho é o seguinte. Não vai dar para vocês verem no vídeo, mas... Ele não tá estourado, mas ele já tem um sinal de que vai abrir o bico daqui a pouco, tá? Então, para não ter problema do cliente daqui um pouco voltar aqui, nossa cidade aqui tem umas ruas muito buracadas, tá? Ó, joguinho da Nakata, top,
top, primeira linha, tá? Sem medo, pra montar sem medo, sem dó de ser feliz. Sampel, pra quem não conhece Sampel, cara, Sampel fabrica pra maioria dos carros, peça de primeira linha, de original. Muita gente não sabe, mas a Sampel é, ó, tá aqui, ó, qualidade, ó, vamos focar aqui pra vocês enxergar, ó. Qualidade presente, ó, em sistemas de montadora, tá? Então essa aqui é a Sampel. Sampel, isso sim é ser original, tá? Ó, qualidade presente em sistemas e montadoras, tá? E Sampel, isso sim é ser original. Sampel é marca de é original, é linha de saída de montadora, é peça de qualidade, tá? Pode montar Sampel, kit B, se você tiver beleta da Sampel, coxim, trem que for, pode montar Sampel que você vai tá montando excelente peça, tá? Nunca tive problema, nunca. Ó, esse é o coxim novo, marca Sampel, tá? Coxim novo do motor, vou instalar ele. Aí, ó, lado direito. E só para curiosidade, que eu sei que vocês vão ter curiosidade, um coxim desse aqui vai estar saindo em torno aí a preço de custo, não sei quanto que as oficinas vai cobrar para vocês, mas a preço de custo em torno de uns R$400, tá? Mais ou menos, tá? Uns R$400, um coxim desse, é a peça mais cara do jogo. Esse aqui você vai pagar, acho que uns 70 pau. E essa daqui, vocês vão pagar aí numa autopeça aí, de uma peça de qualidade, tá? De qualidade, uns R$40, por aí, tá? Depende do lugar que vocês vão comprar, tá? Além disso, o que a gente constatou nesse veículo, a gente tá com um Gol 16 válvulas aqui, que tá oscilando marcha lenta, tá falhando. Isso aqui a gente tá vendo já. Eu peguei um tipo, tava lá fora, não consegui filmar, fiz substituição das velas dele, ele tava falhando, medi a resistência dos cabos, e trocou as velas, ó. Aí, ó, as velas dele, tá aqui, ó, é mesmo, tipo 1.6, usa a mesma vela do CHT, tá? Vamos substituir as velas do tipo. Então a gente tá cheio aqui, pessoal. A gente, graças a Deus, tenho que reclamar não. Graças a Deus a gente tá cheio. Tá tendo bastante movimento, bastante serviço. Eu tenho, além desse Gol que eu tenho para fazer depois desse, eu tenho um Gol AP que tá falhando. Eu já comprei o óleo, filtro de óleo e uma ponta de mocinética para mim trocar de um Celta. Então daqui a pouco vai chegar o Celta aí. Eu tenho esse outro Gol aí, dá pra ver ainda da falhação. Tenho esse aqui pra ver, tá? A gente, graças a Deus, tá com bastante serviço. Outro detalhe, para você tirar o amortecedor, tá? Para você tirar o amortecedor, você vai ter que arrancar esse suporte aqui de cima, né? Você vai usar duas 16 para soltar aqui a porca. E o resto é com alicatinho, com uma fendinha, você vai destravando aí que você... As travinhas, os pininhos que tem aqui, ó, e vai retirando. Aqui você vai pegar esse passante, é 2,18, você solta, um lado você segura, outro lado você solta, aí você consegue arrancar. Arranca, põe o amortecedor na bancada e retira ele, tá? Esses carros costumam dar muito problema, barulho, esses Peugeot costuma dar muito barulho aqui, ó. Esse miolo solta. Por isso que eu até tô falando, ó, não sei se vai dar pra vocês ver. Mas aqui, ó, vamos ver aqui. Aqui ele tá começando a trincar, tá? Ele tá começando a trincar. Então, por isso que... Vamos ver se vai dar pra pegar aqui, ó. Olha lá, ó. Em cima aqui, ó. Tá vendo que tem um rachadinho lá em cima? Olha lá. Opa, agora ficou bom.
Olha lá, tá vendo que ele tá começando a trincar? Ele não tá estourado. Mas o que acontece com esse carro? Normalmente racha inteirinho essa bola aqui, ó. Esse pino fica solto. Aí o carro fica trabalhando com esse pino do centro aqui, ó, onde tá meu dedo, folgado. Aí ele fica batendo, parece uma escola de samba. Até eu fui ver se era isso. Mas não é, tá? Não é. Mas como ele já tá trincando e pra ele não voltar depois aqui pra mim olhar de novo, não ter problema, a gente vai substituir. O outro lado já foi substituído recentemente, tá? Então a gente vai fazer o serviço. Retirei os discos de freio também. Disco e pastilha, estavam já gastos. E a gente vai substituir também. A pastilha tá aqui, ó. Frasley. A pastilha tá aqui, a gente vai substituir. Ó, Frasley também é original, tá? Tudo qualidade top, beleza? Então eu vou montar e vou mostrar pra vocês como que fica. Ó, montamos aqui o coxinho novo da Sampel, bonitinho. Só um detalhe que essas duas orelhinhas, elas têm que ser montadas, ó. Tá vendo ali em cima as duas orelhinhas? Elas têm que ser montadas desse jeito, tá? Só o único detalhinho que você montar ela lá no mesmo lugar. Falou? Aí agora eu vou parafusar aqui a porca. Tá aqui, ó. Vou rosquear, tá? Não vou conseguir filmar, então eu ponho e mostro pra vocês. Parafusei então, pessoal. Coxinho montado lá, tá? Só passei o parafuso aqui e pus a porca, tá bom? Tá vendo aqui, ó? Esses dois parafusos com a porca. Montei aqui, beleza. Não parafusei ainda, que eu vou terminar de fazer. E ranquei a bieleta. A bieleta nova é essa. Top, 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 top. Primeira linha, ó. Ó. Ó como que é duro. Eu tô exercendo força aqui, ó. Tá vendo? Ó. Bicho é bruta. Agora vamos ver a velha. Ó. Essa aqui já tá mais ou menos, tá? Mas vamos ver o outro lado, que é o lado que tava. Ó. Ó. Tá escutando o barulho, pessoal? Ó. Tinha folga, ó. Tá vendo a folga? Ó. Então, já era. A nuta nova, vamos trocar do outro lado para prevenção, tá? O que é simples também, tá? Já vem com as porcas, travante. A gente vem, encaixa ela ali, tá? Ó. Isso aqui põe depois. Põe depois. Ó, encaixou ela aqui no lugar, tá? Desculpa eu não filmar direitinho, pessoal, porque é uma mão pra filmar e outra pra fazer, tá? Ó. Vem aqui, ó. Ó. Tô forçando com a espátula, tá? Com o pé de cabra, pé de juliano. Beleza. Ó. Encaixei embaixo, encaixei em cima, tá? Parafusa pertinho. Aqui é uma Allen 5 que você segura e aqui é uma 17 a porca. Porca 17, dentro é a Allen 5. Parafusa, aperta direitinho, encaixa os Breganite aqui. Pra nós encaixar parafuso embaixo, tá? Vou fazer isso aqui e mostro pra vocês. Torqueamos tudo certinho, os coxinhos, tá? Passamos trava química pra não ter perigo de escapar, tá? Ele tem dois guias, ele tem um guia aqui e um guia aqui pra poder não ficar fora de posição. Lavamos aqui a pinça, tá? Colocamos, aplicamos as pastilhas de freio nova, disco novo, tá? Hiperfreio, stop montado, beleza? Eu vou fazer o outro freio do outro lado agora. Eu mostro pra vocês bem detalhado o freio. Pessoal, vou sair com o carro, ó. Eu não consegui mostrar pra vocês,
montando lá, porque correria. Eu não almocei ainda. Já é 2 horas da tarde. Ó, acabou o barulho, ó. Fizemos os freios dianteiros dele. Só os freios dianteiros. Trocamos o coxinho do lado direito, superior. As duas bieletas. As duas bieletas. E o coxinho do motor que estava estourado, tá? Resolveu o problema do carro. Acabou o barulho, né? Acabou o barulho do carro. Beleza? Hoje a gente já mexeu num Peugeot, a gente mexeu num Scenic e daqui a pouco a gente vai pegar um Corolla 99 para trocar bucha de bandeja, beleza? Agradecemos aí, dá um like aí, se inscreve no canal. Abraço!